Vamos lá, rapaziadinha. Aqui acima dos crianças, estamos aqui no Pack Golden. Joga do jeito que quiser, joga pra ganhar. Vamos ver quem é o melhor em... Eu gosto do Sarigas. Servidor meio lagadinho, meio pocket champinho. Meu pai adora essa música. Viu que o outro vezes lançou um Vampire Survival? Eu vi, pô, queria jogar, mano. Mas é pouco op, né? Estou muito feliz, Batatão. Nos meus auge de 15 anos pela primeira vez, uma garota chegou em mim e pediu meu Insta. Nada me para. Boa, bebê. Parabéns. Ah, o chat. Verdade. Acho que com poucas pessoas fica melhor, hein? Ou será que não? Com um pouquinho menos gente pra confirmar, né? O turno, velho. Ou será que não? Ou será que não? Adiantar esse bulldog aqui. É, tá meio lagadola. Tá meio lagadola. Mas nessa vida, rapaziada, eu vou falar uma coisa pra vocês. Nessa vida tem que ter fé, tá ligado? No outro lobby eu durei até o turno 17. O turno 17 tava quando tava jogando um jogo de levar... Ainda doido pra faltar aula, filho. Mosca tonta clone. É o Naruto agora, pô. Mas tá jogável. Vamos juntar aqui, né? Isso aqui eu gosto, ó. Isso aqui eu gosto. Formiga cabeça de soldado. Vamos juntar aqui. Sempre vem babum, né? Babum me persegue, velho. Isso aqui é um buffzinho bom no começo, eu acho. André Humilde mandou um real. Mandei dois pau pelo banco achando que ia aparecer na live. F. Preciso de um só, bebê. Obrigado, velho. Deixa eu ver aqui. Obrigado, bebê, pelos 2,73, pô. Obrigado. Tamo junto, velho. Liberar pelo... Tem que ser pro Live Pix, pô. Eu aviso, não vem falar que eu não aviso não, que tem o bot aí avisa. Se você quer que apareça uma mensagem na tela, tem que ser pelo LivePix. F. Desde a hora que tu iniciou o lobby até o jogo da lava do Cucora, ele tava no 17. entendi, mané. Amanhã vai ser brabo, vou ter que ir pra escola direto pro curso. Bom. Bom, pô. Bom. Deixa eu ver se eu acho uma Mari aqui. Isso aqui é bom. Cabeça de soldado comba com muita coisa. Mas deve de combar mesmo. Eu que fico 9 horas na escola vocês reclamando. Bom, pô. Rapaziada, estuda, mano. Ah. Estuda, rapaziadinha. Mas também não precisa se matar, né? Estuda devagar, pô. Vamos juntar aqui. Abutre do Egito. Ativa a habilidade do cauteado do amigo bem atrás. Abutre é meio memizadas, né, mano? Com todo respeito, é claro, né, brother? Preciso botar um Tier 3 aqui ou vender o babu, né? Vendeu o babu, velho. Vou botar uma fuinha pra ganhar um gold aqui. Fuinha em 3 turnos, ela se paga, né? Escolha é fácil. Alguém tira ele de lá. Mosca tonta. Ah, não sou o papa moesca, moesca tonta. Você acha bonito isso? Ah, peixe voador. Uau, você quer ser pai? Não tem vontade não, sabia, Dandânia? Não tenho vontade não, sinceramente. E aí, chat? Eu vou ajudar depois isso aqui. Tá ligado? Vou jogar um avocado, mano. Vou bufar minha formigola aqui. Beleza. Ainda bem que vai ser uma briga menos. Eu nunca tive vontade de ter filho, não. Mó trabalho, mó faxina, mano. Chimuzinho. Ei, é... Nossa, 3,18, galinhão, hein, bebê? Nice.
Bem demais ser filha da Dani. Lancei um Betinho, que é show no semanal. Tem esquilo, foca, minhoca, mas... O semanal vai mudar hoje, pô. Tá, deixa eu ver o que vem aqui primeiro. Lobo! Tá, posso vender isso aqui. Eu posso lançar o lobo... Pra talvez receber um buff. Vamos juntar aqui também, vai. Beluguinha, pô, devia ter... Devia ter comido coisa, né, mano? Devia ter comido um lobo. Engoliu um choco aqui por enquanto, né? Então, tinha que lançar uma build sumo agora? Dá pra lançar um Shepard, pô. A gente pode treinar, né? Eita. Que isso, chat. Música tonta. Eu não sei se o servidor voltou. Ou é porque tem pouca gente nesse aqui, né, mano? Chutou um cacto sem querer? Meu amigo, mano. Eu não sei se tem necessidade de fazer uma formiga cabeça do lado 3, não. Eu tenho que ver como é que eu vou buffar o pastor alemão caso eu pegue ele, né, mano? Tem esse pequeno problema também, né? Se eu consigo lançar um buffer aqui na mesa. Acabando o tempo, né, mano? Vou usar um abacate aqui. Péssimo. Péssimo. Como foi o seu 8º ano? Pô, bebê, eu não lembro. Faz muito tempo, mano. Cara, eu era antissocial na escola. Não gostava de ninguém. Eu não fui na formatura também. Não gostava de ninguém. Falei, mano, vou na formatura me formar com um monte de gente que não gosto, pô. Eu era esse tipo de aluno. Antissocial não, filho. Pum, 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 pum. Turno 9 ainda, né, cara? Fuck Champs, mano. Fuck Champs in the ass, velho. Não era isso que eu queria, mas pode ajudar. Pode ajudar se eu pegar o povo, acho. Babu no pastor alemão. Emo, na formatura eu vou levar uma marula. Papo de amarula, bebê. Meteu um lixa? Pô, mas não tem nenhum gerador de trompeta aqui, velho. Enralinha. Esse bebezinho tá chato, hein? Bebezinho tá chato, mano. Lobo memes. Não fala mal do meu lobo memes. É, vê o combo secreto aqui, né? Combo secreto. Ah, vou fazer, né? Tenho escolha? Peraí, fazer assim primeiro, né? Tenho escolha, chat? Não tenho muita escolha, pô. Tá ligado? Tá ligadinho, meu neném? Não tenho muita escolha, pô. Isso é excelente. Pelo menos eu peguei o combo rápido aqui, né? Talvez eu engula uma pulguinha aqui, é isso. Lobo aí não é pog. Lobo não é pog? Ah, mas é o que tem, né, neném? Ó, bebezinho usou Saiga. Eu acho o Saiga memezinho, né? Acho que o Saiga é mais pra transição, né? Cimento Pack Golden. Fica assim não, bebê. Acabar com esse cara já, daqui a pouco. Eita! Sai com cereja é muito forte. Sai com cereja? Fazer um peixe 2 aqui logo, né? Deixa eu ver se eu acho um chocolatão. Ah, esse aqui é bom demais. Não posso passar, né? Ok. Ok. Ok, chat. Trarradar um pouquinho, vai. Me perdoem, chat. Tu só usa o Saiga até pegar um gerador de trompeta melhor. Pois é. Mas e aí pra pegar o selo do Saiguinha? Meio tryhard, né, mano? Leod. Lançou a secretária, né? Secretária com Saiga. Secretária. Beleza, eu vou ter bastante stats aqui, né, mano? Vou fazer assim primeiro.
O problema é que eu tenho pouquíssimo gold, mas tudo bem, né? Eu vou ter muitos stats, então whatever. Whatever, my dude, whatever. O Alan Server pode estar menos lag porque tem pouca pessoa na sala. É, foi o que eu falei, pô. Sabia que quando comecei a jogar SAP, eu iria aurorar a preguiça. Nossa, meu Deus, mano. Eu li e achei que não tinha feito, então arrumei achado que tinha feito. Eu nem sabia que não tinha feito. É, digitou bem, pô. Digitou bem, Jonathan. Hino da baleia. Hino? Só rindo, bebê, de você. Lançou o ursinho? Só rindo, bebê. Pô, chat. Só tem bebezinho PogChamp aqui? Ah, mano. Isso aqui eu não posso postar nem no canal de VOD essa partida aqui, então, velho. Ou eu joguei o fino. Ou eu joguei tão bom, tão bem que não deu pra vocês me sobrepujarem, mano. Vou botar no título. Joguei tão bem que não deu pro chat fazer nada. Beluga te engoliu outra beluga. Você deu muita sorte. Ih! Você só teve sorte. E? Sorte. Sorte foi ter conhecido a Dandan. Isso sim. Isso que é sorte, chat. Não é sorte no joguinho, não. Vinicius Gamer. Vamos acabar. É, Vinicius Gamer. Tô carente, Dandan. É, Vinicius Gamer, não vai dar pra você, neném. Esse aqui dói muito, esse combinho, né? Olha a minha mesa, velho. Combinho dói demais, pô. Menino, sou homem. Combinho dói demais, pô. Que parte dói. Eu joguei o fino, pô. Eu dei o meu melhor, pô. Entendeu, neném? Eu dei o meu melhor, pô. Eu joguei o fino. Não venha falar que foi sorte, não, pô. Rapaziada do canal de VOD, comenta aí se foi sorte ou se foi habilidade. O canal de VOD gosta, pô, dessas partidas meme.